gente, ó, deixar esse telefone para contato, 981137337. Um belo jeito de morar, Benderville. Vamos mostrar para vocês um pouquinho aqui, ó. Vendas aqui em Juazeiro do Norte. Então, gente, aqui é o Benderville e tem essa casa para vender, ó, para alugar, olha. DDD 88-3572-2373, 8103-2373. Aqui, Benderville fica situado no em Barbalha, sítio Araçá. Então, as casas aqui são várias casas, ó. Então, já vi uma casa para alocar aqui no Benderville. Situada em Barbalha, Nova Araçá. Tem Benderville em Juazeiro, na Lagoa Seca. Aqui em Barbalha, sítio Araçá. Vira esquerda. Então, gente, o Benderville fica aqui nessa parte aqui. Essa pista divide o município. Para cá é Barbalha, sítio Araçá. E para esse lado aqui é Juazeiro do Norte. Ó. Dá para ver os prédios daqui. Essa pista vai pro Detran e para lá vai pro Mutirão, mostrando para vocês. Ali vende-se DDD 88356666. Vamos subir agora para a pista aqui. Saímos dessa pista que divide município de Juazeiro do Norte, Barbalha e Crato. Agora estamos subindo aqui nessa pista sentido Barro Vermelho, loteamento Buriti. Vamos lá. Aqui já é loteamento Buriti, Barbalha. Aqui também é muito bom para se morar. Fica entre Juazeiro, Crato e Barbalha. Aqui que é também é bairro Crajubá. Saímos do Benderville, que fica aqui pertinho, alguns metros, né, Bissu? Quilômetro, 2 quilômetros? 1 quilômetro? 300 metros. É, 300 metros. E olha a imagem, gente, daqui, olha. Cresceu bastante aqui. Cresceu muito. A pista, ó, cheia de árvores. Casas boas com piscina. Estamos em Barbalha, que fica aqui, bairro Loteamento Buriti, bairro Crajubá. Ali 9340-9651, terreno para vender, DDD 88. Ó, gente, cresceu bastante. Aqui onde você comprar é bom. Vamos mostrando Barbalha para vocês, o tanto que está desenvolvendo aqui a cidade.
Então aqui é o loteamento Buriti. Vocês viram como desenvolveu bastante. É, aqui é a rua principal e muitas casas. Assim, ó, vende-se 9986-0116. 9986-0116. Ah, pois vamos entrar aqui. Isso aqui é bom. Barbalha. Gente, aqui é bairro Crajubá. E aqui foi feito recentemente essa, aqui devido ao condomínio fechado. Vai ter até prainha nesse condomínio. Vai ali pertinho. Da plaquinha. Então aqui vai ser um condomínio, até com prainha vai ter. E assim, já por conta do condomínio que foi feita essa pista aqui no bairro Sítio Mata dos Limas, que é bairro Crajubá. Então olha, Conviver Riviera. Ó, estão montando aqui. Ó, gente, ó. Conviver Riviera. Como é que tá aqui as obras? E aqui é a rua principal. Aqui é o Crajubá. É, por que Crajubá? Cra de Crato, Ju de Juazeiro, Bar de Barbalha. Olha aqui o que estão fazendo essa pista, que interessante. Vão asfaltar com certeza na lateral já do loteamento, né, Wilson? Ó, a casona aqui. Aqui ficou muito desenvolvido demais. Então, uma oportunidade boa, ó, vende isso ali, ó, 9988-3093, ó, oportunidade, uma esquina, um terreno de esquina, então devido a esse loteamento, olha aqui, asfaltaram aqui, colocaram luz de LED. Asfaltaram não, esse tijolinho tetravado. Estão construindo. Onde você vê, tem construção. Então, Cidade de Crato, Barbalha, Juazeiro, tudo é bom pra morar. Esse lugar aqui, ó, é um pulo pra Juazeiro. Juazeiro é bem ali, ó. Seguindo aqui direto, aqui, ó. Vai para o bairro... Tá descendo. Vai pro bairro Jardim Gonzaga. Ó, as casas são assim, construídas. As fachadas das casas. Então esse bairro é bem desenvolvido, é perto de tudo também. Fica a 5, 6 quilômetros do centro de Barbalha. E de Juazeiro é isso mesmo, a metade. Tá bem no meio. Entre a cidade do centro de Juazeiro e do centro de Barbalha. Esse bairro aqui. No meio mesmo, das duas cidades. Então é bom. No meio entre as duas cidades, Barbalha e Juazeiro. Do centro de Barbalha e de Juazeiro. Onde eu tenho observado que onde a gente está observando tem muita construção aqui para construir. Mercadinho. E descendo vai para a Avenida Leão Sampaio. Top Plant.
Coloca nos comentários de que cidade você assiste esse vídeo e o que achou. Então, esses telefones que eu citei aqui, vocês podem entrar em contato. Não sou corretora, não sei informar preço. Eu mostro por onde eu passo. Aí vocês se informam se tiver interesse. Aí liga e se informa sobre os terrenos, sobre as casas. Vende-se também aqui na esquina. 9614-5590. 9614-5590. DDD88. Restaurante Panela de Barro, sempre almocei aqui várias vezes já, muito bom. E ali fica a escola que eu trabalhei um ano e meio, nessa escola, que faz parte do município de Barbalha, da rede de ensino de Barbalha, olha. Foi reformada recentemente, a escola fica aqui. E aqui na lateral é a distribuidora do café Santa Clara. E também do outro lado é da cervejaria Itaipava, essa da esquerda. Lá na frente, Polimix. E em frente é a Avenida Leão Sampaio. Gostaram do vídeo? Pelas vias do Cariri.